Vamos conhecer no vídeo de hoje descobertas recentes de novas espécies de animais no Brasil e no mundo. Muitas espécies de animais permanecem desconhecidas e a cada mês os cientistas descobrem novas formas de vida e algumas são bem estranhas quanto à ficção. Veremos algumas espécies de animais mais fascinantes que foram descritas por cientistas nos últimos anos. Na Amazônia, uma nova espécie de sagui foi descoberta. Trata-se do mico de Schneider. A descoberta desse novo primata é exclusiva do estado do Mato Grosso e foi oficialmente descrita pelo pesquisador Rodrigo Costa Araújo, juntamente com outro time de pesquisadores da Universidade Federal do Amazonas, Universidade Federal do Mato Grosso e do Museu Paraense Emílio Guelde. Depois de 6 anos de pesquisa para o monitoramento, coleta e análise de DNA, morfologia, estrutura e pelagem do sagui. Esse primata vive em áreas elevadas, nas bacias do rio Juruena e Teles Pires. O primata já era conhecido pela ciência, no entanto, foi identificado de forma incorreta. No seu dorso, a pelagem é de cor chumbo e os membros inferiores possuem tons prateado, enquanto que a região ventral é um tom de creme alaranjado. Na Mata Atlântica, pesquisadores descreveram e catalogaram uma nova espécie de sapo, que é menor que uma moeda de R$1. O novo sapo, conhecido como sapinho pingo de ouro, com nome científico Brachycephalus epiphyllum, foi encontrado no trecho paulista da Serra do Mar, em São Paulo. Veja o quanto esses carinhas são pequenos para você ter uma noção. Eles vivem na serrapilheira, que é a camada de folhas caída no chão da floresta, e são ativos principalmente durante o dia, onde caçam artrópodes e larvas de insetos. É uma espécie muito pequena de ser observada. Só ocorre em grandes altitudes, entre 700 a 1000 metros a nível do mar. O sapinho pingo de ouro tem um pouco mais de 1 centímetro de comprimento. Durante o processo evolutivo, esses sapinhos da montanha também adquiriram outra característica própria. Eles não passam pela fase de girinos. Eles têm uma pele tóxica que os ajuda a se proteger de predadores. É muito comum a gente ouvir falar em bípedes ou quadrúpedes e até mesmo centopeias. Mas você consegue imaginar um animal com 1000 patas? Foi descoberto na Austrália por acidente enquanto uma equipe de pesquisadores realizava uma avaliação dos impactos ambientais no subterrâneo. Quando uma operação de mineração a 60 metros de profundidade descobriu este novo milípede. Ele foi chamado de Eumilípede Persephone, uma referência à deusa grega do mundo inferior. O nome milípedes se traduz em 1000 pés. No entanto, nenhum milípede tinha até esse ponto sido descrito com mais de 750 pernas. Agora, essa nova espécie tem um recorde com 1.306 pernas e faz jus ao nome. É o novo recordista mundial do animal com maior número de patas. E como muitos animais que vivem na escuridão, ele não possui olhos, mas possuem defesas químicas que têm glândulas em volta do seu corpo, que secretam uma toxina alcaloide, que é provavelmente usada para deter predadores como formigas, besouros e toupeiras. Um animal relativamente pequeno, com apenas 95,7 milímetros de comprimento e 0,7 de largura, pode ter até 330 segmentos, com a sua cabeça em forma de cone e enormes antenas. Não se sabe muito sobre o novo milípede, mas provavelmente comem fungos. Um grupo de baleias no Golfo do México que se pareciam com as baleias de Bryde são, na verdade, uma nova espécie,
que eles chamaram de Phalaenoptera richei. A descoberta foi possível graças a dados genéticos e ao estudo do corpo de uma baleia encalhada. Os cientistas estimam que apenas 33 indivíduos da nova espécie permanecem vivos e que estas baleias estejam ameaçadas pelo tráfico de navios, resíduos de plástico e exploração de gás e petróleo no Golfo. Na aparência externa, é virtualmente idêntica à baleia de Bryde. Seu corpo é aerodinâmico, com um dorso cinza uniformemente escuro e a parte inferior pálida arrosada. Ela tem 12,65 metros de comprimento e pesa cerca de 30 toneladas. Ela mergulha bem fundo para conseguir encontrar sua comida. Habita em um trecho restrito ao longo da encosta continental, na parte nordeste do Golfo do México, entre as profundidades de 150 a 410 metros, ao largo da costa oeste da Flórida. Ela está à beira da extinção. Hoje, como dissemos anteriormente, há apenas 33 indivíduos desta nova espécie e está listada como criticamente ameaçada. No mundo dos aracnídeos, na província de Alborz, no Irã, uma nova espécie de aranha recém-descoberta e ostenta um padrão vermelho e branco bem interessante. Em suas costas, que lembra o sorriso do Coringa. A nova espécie recebeu o nome do ator, produtor e ativista dos direitos dos animais, Joaquin Phoenix, em reconhecimento à sua elogiada interpretação do personagem do filme Coringa. E com referência ao padrão abdominal masculino da nova espécie que se assemelha à famosa maquiagem facial desse personagem. Você consegue encontrar alguma semelhança? Essa aranha foi a primeira descoberta fora da região do Mediterrâneo. O corpo da minúscula aranha tem apenas 8 milímetros e é coberto por pelos finos de coloração vermelho e branca. As aranhas dessa família, chamada de Eresidae, são conhecidas como aranhas de veludo por causa dos pelos densos e aveludados. Uma das principais características dessa aranha é que elas passam a maior parte de suas vidas em tocas subterrâneas, e no momento os cientistas só viram aranhas machos até agora. A busca por aranha fêmea continua. Nossa, se vocês soubessem como eu tenho pavor de aranha! Mas não se preocupe, meu amigo, você fique à vontade para pegar nessa aranha porque ela é totalmente inofensiva. Um grupo de pesquisadores, dando uma volta nas águas geladas do Oceano Antártico, descobriu uma nova espécie de crustáceo. Trata-se do Epimera quasimodo. Olhando assim, se parece com o quê? O que vocês acham? Isso mesmo, exatamente o que você pensou. Ele é muito parecido com um camarão. Eu pensei que fosse realmente também um camarão. Já deu até água na boca para quem gosta. Trata-se de uma espécie marinha que foi localizada nas águas geladas do Oceano Antártico. Se caracterizam pelos seus corpos segmentados, compostos por tronco e cabeça, e têm espinhas bem marcadas com cores vermelhas. Com cerca de 5 cm de comprimento e uma corcunda. Ele recebeu esse nome por causa do personagem de filme do Vitor Hugo, o Quasimodo, o Corcunda de Notre Dame. Aqui temos cientista para todos os gostos de filme. É Coringa, é Corcunda de Notre Dame e o que mais você possa imaginar. Será que eu nunca comi um bicho desse pensando que fosse um camarão? Brocchesia nana. É o nome científico de uma nova espécie de camaleão, encontrado na ilha de Madagascar, que fica próximo à costa africana. Foi descoberto no ano passado em uma floresta tropical no norte de Madagascar. Se você não sabe, essa ilha Madagascar, ela fica no sul da África, próximo a Moçambique. E onde é mesmo que fica Moçambique?
Ah, perto de Madagascar. Chegando em Moçambique, é só atravessar o Oceano Índico rapidinho e você chega lá do outro lado. Madagascar é conhecida por sua biodiversidade única, já que teve um processo de evolução separado de todos os outros lugares do mundo. O pequeno réptil tem uma cor marrom manchada, e ao contrário dos camaleões, este não muda de cor. Que interessante! E vive no chão da floresta. Foi considerado o menor réptil do mundo, cabendo facilmente na ponta dos seus dedos. Normalmente não passa de 2 centímetros, o que surpreendeu os pesquisadores que fizeram o achado. A princípio, os cientistas nem perceberam que haviam capturado camaleões adultos. Pensaram que haviam capturado filhotes minúsculos. Graças à tomografia computadorizada, que eles se convenceram que era uma nova espécie de camaleão. Segundo os cientistas, eles se alimentam de animais invertebrados como ácaros e calêmbulos. E embora saiba-se pouco sobre esse minúsculo camaleão, presume-se que já esteja ameaçado devido ao desmatamento em Madagascar. É, apesar de ter os olhos esbugalhados, mas é bem simpático esse camaleãozinho. Uma das descobertas do ano de 2022 foi este caranguejo da espécie Lamarctonia bingo. Bingo, bingo. É, meu Deus do céu. É esse nome aí que vocês estão vendo que eu quase não sei pronunciar Iti, muito bem. Raticu, Diu, Diuiti, Diuniri, Uxan, Diuxi, Diugori, Urroco, Diurati e... É isso aí mesmo. Mas quando essa nova descoberta se espalhou pela internet, esse caranguejo passou a ser comparado com um brinquedo de pelúcia, não é mesmo? Ele parece um brinquedo de criança. Que fofo! Ele foi descoberto em junho deste ano. Ele possui 4 centímetros de comprimento e largura. Ele possui um chapéu feito com esponjas do mar. Mas ele não faz isso para aparecer, mas sim para se proteger contra predadores. Há muitos desse mesmo gênero no sudeste da Austrália, onde este também foi encontrado por uma família que passeava pela praia. Provavelmente deve ter sido arrastado pelas correntezas. Então eles pegaram, né, esse caranguejo e levaram para um museu. Lá descobriram que esta é uma nova espécie. Ele coleta pedaços de esponjas com suas garras e em seguida os segura em sua cabeça e sobre outras partes do corpo, como as patas traseiras. E com o tempo, cada vez mais as esponjas vão se acumulando sobre as suas costas, e isso virou uma capa que ajuda o animal a se esconder de peixes e polvos. E essas esponjas também emitem uma substância tóxica que podem tornar os caranguejos recém-descobertos uma presa não muito atraente para os predadores, já que muitas espécies aquáticas tendem a evitar as esponjas porque elas contêm veneno. Para vermos o quão inteligente pode ser essas criaturas quando se trata de táticas de sobrevivência. Que fofo esse caranguejo com esse chapéu! Ainda tem muito para se descobrir. A busca pelo novo é preciso pisar onde ninguém ainda pisou. Isso realmente prova que não sabemos o que está nesse planeta. E o que temos descoberto, temos que saber cuidar. Mas ainda existem muitas, muitas coisas para ser revelada, tanto na terra quanto no mar. Quais desses animais chamou mais a sua atenção? Escreva aqui nos comentários. Muito obrigada por você ter chegado até aqui e até o próximo vídeo, galera!